Beleza, essa é a primeira. Vamos lá. É isso que te move? Parte 459. A sua cidade acolhe, ergue viadutos que nos cobre. É tão plural, só reconhece aquilo que é igual. É doida democrática, mas só rima aristocrática. A sua cidade movediça morre de fome, morre de polícia. É tão justa no jogo de dama, disputa. É uma amorosa, não adianta, não atrasa, nem goza. A nossa cidade fraterna, até na bala perdida da guerra. É tão prosa ela, se escreve em verde e amarela. É danada bandida, nunca foge da guarida. Sempre assim sutil, canta, grita, num pio. Nos guia, cidadela. Protege a mim e a ela. Valeu.